Saudações, Sr. Kennedy. Pronto para entregar a garota? Esse cara de novo não. Eu tomei a liberdade de preparar algumas atrações para você. Sem mais delongas, o Cavaleiro Galante protege a linda princesa. Não abre. Cuidado.
Ah, as atrações. Vem! Tá. Dispensa! Peraí. Toma essa. Um presente pra você. Fecha os olhos. Senhor, somos todos. Droga! Sabia. Eu não! Merda! Oh, Senhor. Está passando. Vem! Tá. Tá legal? Tô bem, sim. Somos tu martillo. Que los vivos reciban tu juicio. Que los muertos se consagren al Señor. Oh, Señor, somos tu ganado. Oh, Señor, somos tu martillo. Que los vivos reciban tu juicio. Que los muertos se consagren al Señor.
Me dá um espaço. Tá. Fica perto. Tá bom.
Isso deve servir. Você tá bem? Tô bem, sim. Vem! Peraí.
Fica atrás! Espera aí. Cuidado com o clarão! Dispersa! Tá. Bora! Tá! Não olha! Isso deve servir. Dispersa! Sem problema. Wrestling!
Me dá espaço! Sem problema. Cuidado! Você tá na frente! Merda! Bora! Tá. Machucou? Tô bem. Valeu.